E aí, molecadinha, tudo beleza? Eu sou o Casinho, sejam bem-vindos ao canal e hoje a gente vai estar jogando Exhibit of Sorrows. Esse é mais um daqueles joguinhos 0,800 presente no itch. O link tá na descrição, é só baixar e clicar e jogar. Nem precisa baixar, dá para jogar direto do seu navegador tranquilinho. Nesse jogo você tá numa exibição interativa com tema de circo e onde a regra número um é não deixar o palhaço irritado. Beleza? Vamos ver o que vai acontecer? Vamos lá. Vamos clicar em iniciar aqui. Ok, bem-vindo. Instruções. Uh, pegue a chave amarela para progredir. Beleza? Respeite cada exibição, dando à propriedade não será tolerada. Lembre-se de limpar cada exibição antes de você sair. Em caso de falta de luz, luzes de emergência podem ser encontradas próximo à saída. Tenha, Se divirta e aproveite, tá bom? Então, tem alguma coisa que eu posso clicar aqui? Não, vamos começar indo para a. Tá tocando música para esquerda. Eu ia pra direita, mas tá tocando música para esquerda. As luzes estão funcionando de boa, beleza. Ok. Ó, oh, ok. Você quebrou. A, a caixa de música não vai ligar agora. Eu sinto que não foi uma boa ideia. Eu sinto que não foi uma boa ideia. Ah, tem alguma coisa escrita aqui? Mr. Float, Float, é, então a gente liga isso aqui. A gente tem que fazer ele flutuar de repente. Ah, beleza. Então, Mr. Float, a gente bota ele pra flutuar e a gente ganha a chave. Beleza. Mr. Washi, beleza. Então a gente tem que dar um banho nesse mano. Eu tenho que juntar os. Isso aqui ou eu só preciso. Não, acho que não. Eu só preciso girar mesmo, tranquilo. Por um isso a gente achei que eu ia ter que ligar, ligar todos esses cabos e coisas do gênero. Tem um pato aqui, mano. Mas a gente não pode interagir com o um pato. Uh... Ok. A gente ganhou uma, uma chave sem fazer absolutamente nada. Ok. Mr. Handy. A gente tem que abrir os dedos dele. Até aqui, tudo tranquilo, nada muito problemático. Miss Stretch, stretch, ah, é de esticar, beleza, eu tenho que te levar até o botão. Aparentemente é isso. Mas, sei lá, tem alguma coisa nesse jogo que tá meio estranha. Tipo o sorriso desse palhaço. Eu posso clicar de novo no seu nariz? Não. Uh, Jack in the Box, isso é bom ou ruim? Nossa, eu achei que alguma coisa ia pular na nossa cara, velho. Eu realmente não, não imaginei que fosse algo simples assim. Você tá muito próximo, irmãozinho. Eu sinto que, que a gente morreu. É, eu sinto que a gente morreu. Não, na verdade, a gente não morreu. Está muito escuro para seguir, você deve ir para a saída. Você estava se mexendo agora mesmo. Limpa essa sala primeiro. Como? Ah, tá. Ah, era isso que era para acontecer? Ou oh. sala limpa. Ah, então a gente fecha a água. Eu não sei se a gente tem tempo, por isso eu tô andando meio rápido, tá ligado? Eu posso só soltar você aqui. Sala limpa. Voltamos à sala principal. A caixa de. Hum, a caixa tá quebrada, mano. Hum, você não pode sair. Ok, então a gente tem que seguir agora, né? Ah, eu tenho que fazer tudo de novo. Sinto que você vai explodir. Ok, ah, porque tem mudou pra pulmões aqui, velho? Eu sinto que agora a gente vai matar todo mundo. Eu realmente sinto que a gente vai matar todo mundo agora, mano. Porque eu não faço a menor ideia. Eu tô continuando puxando, mas não sei se vai mais, na verdade. Ah. Beleza. O bagulho tá tomando um, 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 um ritmo, né? Um, um ritmo não, uma, uma direção meio dark, tá ligado? Ok. Um por um a gente vai quebrar os dedos do palhaço. Ah. Ok. Não precisava de tanto. Mas tudo bem. O bagulho tá realmente tomando um ritmo meio estranho. Tá bom. Pega no. no botão aqui. Isso. Beleza. Ah, isso não vai dar bom, mano. Isso não vai dar bom. Eu não sei se esse braço chega lá, não. Isso tudo foi porque eu quebrei a caixa de som lá no início ou o jogo realmente já estava planejado para isso? Isso vai arrebentar, não vai? Eu já tô puxando o máximo aqui, eu já tô no limite do limite. Eu não sei se. Eu não sei se foi porque a gente quebrou. A caixa de som, ok. A flor tá derretendo. Eu não tô gostando muito disso. Não tá ficando mais escuro. A flor está morrendo. Eu sinto que a gente vai tomar um susto já já. Ok. Aqui, tudo bem. A gente segue puxando. Eu... eu ia perguntar se eu podia parar, mas ele aparentemente não quer que eu pare. Uh, agora a gente pode sair A gente tá num, numa sala em branco uh, Tchau Ok, esse jogo foi Meio bizarro, sendo bem sincero com vocês Foi meio bizarro Né, eu não sei se eu, Se eu entendi muito bem, mas foi um jogo meio bizarro Com certeza uh, A gente chegou nesse local Beleza, sabe-se lá porquê Por algum motivo a gente tinha que pegar As chaves amarelas para poder sair Mas a gente não Não pôde sair, a gente precisou pegar As chaves vermelhas onde a gente matou Todos os, os palhaços Basicamente, não, tá bom, a gente não matou A gente quebrou os dedos de um A gente arrancou o braço de outro Teve um que explodiu, esse morreu Esse eu imagino que tenha morrido e o da, da banheiro também acho que morreu. Uh, então depois a gente. O, o bicho na. O Jack in the Box era um. Sabe, sei lá que diabos era aquilo? Era um demônio? Era uma aranha gigante, sei lá. Uma aranha não é porque só tinha dois braços. Gente. Era algum demônio dentro da caixinha e ele. Sei lá, ele saiu e aí você pegou mais uma chave e saiu. Eu confesso que eu não entendi muito bem o que estava rolando. Mas assim, é um jogo incômodo, né? em alguns momentos incômodo. Mas assim, interessante, uma experiência interessante, nada de muito assustador, mas com certeza uma experiência interessante, uma experiência meio bizarra, mas interessante. Eu espero que vocês tenham curtido, se você curtiu, deixe seu like, se você não curtiu, deixe seu dislike, os comentários estão aí, vamos trocar uma ideia, fala pra mim o que você gostou, o que você não gostou, o que você gostaria de ver por aqui, belezinha. É, Inscreva-se no canal caso você ainda não seja inscrito, ative o sininho pra ficar ligado em tudo que acontece por aqui, um grande abraço a todos e eu vejo vocês em um próximo vídeo, valeu!